Mulher em Trajes Turvos, de Carla Correia. Mórula Editorial. Capa vermelha. Ilustração de capa. Silhueta feminina desenhada em preto ao centro, com o rosto borrado e sem roupas. Ao seu lado, 6 outras silhuetas femininas rascunhadas. Elas possuem um espiral no peito que derrama um fluido que liga todas, por baixo de seus pés. Todos os direitos dessa edição reservados à MV Serviços e Editora Limitada. Primeira edição, Rio de Janeiro, Mórula, 2025. Ilustrações, Lube. Consultoria literária, revisão e preparação de original, Sara Sintic. Narração, Rosana Braga Reis. Captação e edição de áudio, Caixa de Fósforo Estúdio. Este projeto é apoiado pela Secretaria da Cultura do Estado do Ceará, com recursos da Lei Paulo Gustavo, Lei Complementar número 195 de 2022 e pelo edital para as artes da Secretaria de Cultura de Fortaleza, Lei Paulo Gustavo, Secultifor, 2023. Orelha, de Camila Costa. Este livro nos convoca a uma aparição. A cena de uma mulher que se amplia no registro da partilha do conhecimento. É, nesse sentido, a entrada tanto na tela quanto no palco, uma mise-en-scène singular que embrenha o cenário da cultura, da linguagem, não em sua razão epistêmica, mas sim em seu saber fazer outro. A marca de um traje ou um figurino impuro, turvo, é senão a força da mulher no sentido amplo que desafiou a conhecer. A verdade é feminina e, portanto, uma ética, um modo de ser que retorce o traje alvo, higiênico e clássico masculino. A ética, ao dar ao corpo uma possibilidade, puramente o encontro com o real, que deseja o fim dos tratados que findam os tempos, só pode assim fazer de maneira anacrônica, que corta na memória sua força de atualização do futuro e nos chama para outra vida, desordem diante da norma que se fixa, dispositivo político com a potência de descaminhos, deformidades e ocultações. Aí então, a nova cena de um bairro de Fortaleza, trilha sonora que inaugura o ato de lembrar e esquecer. Dança-se com um corpo que fala de amor e atua com um gesto íntimo, às vezes no engano, às vezes no voo. Numa cinematografia de paisagem vermelho sangue, vermelho nordeste brasileiro, e o que nos resta de encanto e propósito. Aos boleros, aos filmes de amor rasgado e aos caderninhos de infância. Se por acaso ou sina estas mal traçadas linhas te chegam, fecha os olhos e imagina. Miscasting. Ópera 314. É fim de tarde. E a vida parece uma cena de Walter Hugo Cury. O cheiro iguala em sensação todos os seres. Um close desconcertante no rosto da atriz. Há coisas mais importantes que ser aplaudida.
A trágica ópera no trânsito, um coro afinadíssimo que me persegue, Borodim, puro desejo. Nas janelas dos mais altos prédios, entre cortinas vermelhas, alguém cuja vida acontece. Penso que... Será que... Você que me lê agora, sabe algo que aprendi? É que, veja só que hilário, quando alguém assiste a uma cena em um teatro, você sabia que a respiração da plateia se equipara da atriz? São tantas as coisas mais importantes que ser aplaudida. Caminho com a orquestra na cabeça, há qualquer coisa épica em meus passos. Algo que diz que... revela que... Será que... Todos veem que... há coisas menos importantes que ser aplaudida? Veloz agora é ela, a farsante de batom magenta, carregando consigo o maior segredo de todos, o inconfessável, inominável e revelado até mesmo em terapia, a mesquinharia perversa e ordinária, pura carência das que cobram da vida aplausos. Uma salva de palmas. Currículo. Sim, eu sou mesmo autodidata. Escrevi aos 7 anos um garrancho que, por ironia, acredita que, ora sim, pois veja, tinha sentido. E desde então eu pintei um olho. Li um belíssimo romance, catei feijões, arrumei a cama. Comprei, veja lá, um sapato vermelho, de bico fino. Beijei um homem, traí um homem. Comi docinhos, compus uma música infantil e ridícula que cantarolo vez por outra. Sonhei que voava como um pássaro laranja charmosíssimo, cujas asas perdiam força. Acordei e comprei girassóis para enfeitar a cama onde à noite meus dedos tocam meus pelos. E tento em vão planejar outro sonho, um em que eu sou eu mesma, metáfora. De vestido azul brilhante, canto em um cabaré, em 1955, um bolero de Bienvenido Granda. E penso os homens não são de nada. Nem agora, nem em 2025. 70 anos de sonho e teimosia. Folhetim Road Movie. Começa o filme. Na janela de uma Kombi, um plano sequência revela uma estrada longeva, atemporal, sem endereço aparente, sem mapa na imagem. Nada denuncia o tempo. Poderia ser qualquer um a perseguir respostas na paisagem que corre. No entanto, é ela, mulher cujos olhos têm fossos profundos, que também nada revelam de seu destino e da continuidade da obra. Chegamos ao minuto 5. Você já está capturado, no mínimo curioso. Se faz perguntas e analisa. Após algumas cervejas no bar, vai discorrer sobre psique e fotografia e a apatia dos novos tempos. O sentimento de deriva em que se encontram todos os seres imersos neste século, como a protagonista, que por ora só fita através da janela o vento por sobre as ramagens. Mate ou morra. Também eu me sinto tortinha e ridícula.
Se por acaso alguém percebe que finge muito bem com um certo sorriso e um ar elegante, uma armadura polida, sábia e perfumada. Mas quem governa essa carne é um serzinho ainda menor, fininho como a agulha, anêmico, frágil a um sopro, que ri e orgulha-se de passar como gente cult, fina, interessante, que leu, fez e aconteceu. Mas periga morrer entre as unhas afiadas de alguém, como um anônimo piolho perdido entre cabelos infantis. De matar as formigas de inveja. 1, 2, 3 espinhas, pontinhos rosados na face. Seriam os relógios colorindo tudo que é bege? Assim, meio médio? A moda agora é ponto de cor. Inauguro o design da Tez. E lá vou eu, de cropped, poá, caqui e óculos redondos, guerreira da classe média baixa. Meio pobre, meio pose, charmosa em minhas sandálias. Iconoclasta ao contrário, consumista porcina, de viver em meu tempo 1, 2, 3 parcelas, peças de roupa, acúmulo de modelitos e traumas, de unhas rosa queimado e esmalte carcomido, despida no provador, a culpa de não ter malhado no último mês e do mais recente vício em Coca-Cola, substituto do cigarro. A celulite não liga para os boletos a pagar. A culpa é de quem mesmo? Infância nos anos 2000, Britney de abdômen trincado na TV, nem ela mesma se perdoa. E anda, rebolativa, um charme. Corra, Lola, corra, e pare numa pastelaria e escreva um poema. Se eu usasse papel, estaria engordurado de pastel e Coca-Cola. Afinal, o que mata mais? Cigarro ou coca? Ou ser artista? Acúmulo de líquido, a menstruação já vem. Amanhã agacha, hoje devora um doce. De matar as formigas de inveja. A heroína da prole descansa, então amanhã é outro dia. Trabalhar para ganhar o mesmo ordenado mês que vem. Superar as propagandas, desviar do açúcar, agachar. Mas só amanhã. Desta vez não vou chorar. Decidida eu decreto que sequem as lágrimas, que refaçam o caminho de volta e que aproveitem para hidratar o que é aspereza e que iluminem durante o dia a minha cutis. Lágrimas não. Essas borram o rosto e desfazem um preciso delineado. Engasgam as palavras, estrangulam-me a garganta. Alteram minha voz, me fazem encarnar a pobre mocinha do folhetim das 18 horas, acalentada por senhoras rechonchudas e seus vestidos floridos, seus crochês e o cafezinho do fim da tarde. Cry, baby. É muita Janis Joplin em 2 décadas, precisamente. 27 anos. Já despejei tanto que inundei paisagens, liguei cidades fronteiriças com o pranto das dramáticas. Cry, baby, não mais. Levantarei suave e terna um adeus bem bossa nova, a certeza de que eu, cavala e cavaleira, disponho de impressionante calmaria. E ao dar as costas, se acaso uma teimosa gota escapar, será tarde. Os aplausos já vieram, as cortinas se fecharam. É meu talento para as tragédias. Cheap Thrills. Se um dia você entrasse em meu camarim e eu dissesse, saia,
e você me trouxesse uma linda saia de veludo preto escolhida a dedo, dentre os figurinos empoeirados, e eu dissesse, imbecil. E você me lambesse os pés e eu gritasse, fora! E você me abraçasse e, enfim, eu chorasse. E você confessasse, você tem razão, eu sou a pessoa mais terrivelmente nefasta que já pisou a terra. A reencarnação de Assurbanipal. Chutei um gatinho, afanei isqueiros, menti que me apaixonei à primeira vista, foi de terceira. Me fingi de vítima. Não existe vítima. Não ri da sua piada, era genial. Não soube te amar, mas criei um dialeto, perdão, e olhasse com os olhos mais tristes que somente a profunda tristeza de um animal irracional poderia reproduzir. Eu diria, perdoado, limpe os sapatos. Bata a porta. Dramaturgia. Trava o abdômen, traduz os acasos, traça a pele de outrem na fina tapeçaria. Truque de triatlon, trazer à tona 3 trunfos. Destreza, parâmetro, cicatriz. Tritura tangerinas transgênicas, trajeto trêmulo, trivial, tropeça sem saco no tráfego da metrópole sem controle. Altruísta, para e ouve um instrumento, trompete trazido de Lima. Artista obstrui a passagem, catástrofe atropela a beleza, tribunal, indústria, poltrona. O árbitro ultrapilantra apita a partida da vida, centro, encontro e diretriz. Mamífera, frágil, silvestre, cantarola um mantro sinistro, adentra o teatro tremendamente triste. Trovoadas embalam todos os bichos, tribos, monstros alcoólatras, penetras. Ela, por um triz. Eu vou fugir de moto Uber. Em direção ao futuro, viva, veloz, agora. Escreveu certa vez Priscila em seu espírito nômade que fugiria de moto, inventando uma liberdade ainda que feita de silêncio. E desde então, a cada vez que o vento varre meus cabelos, numa garupa qualquer, já não olho para trás. Portfólio. Domino. A arte de empunhar elegantemente um cigarro. O fato de que sou carne e osso. O conceito de vislumbrar beleza em janelas. A vaidade de ver sempre em espelhos. O fardo de resolver inúteis urgências. A sensualidade do flerte. A rapidez das respostas no jogo de stop. A alegoria sarcástica das dores. Passos de forró. Exemplos de seitas religiosas. Cartelas de cores. As combinações do I Ching. A vida útil de meus pelos. Minha autoficção. Meu logocentrismo. O medo da morte. Subtexto. Aprecia caminhar longas distâncias, quase sem sair do lugar. Micromovimento. Persegue o minimalismo estético, apesar do gesto extravagante. Chegar ao meio do caminho e olhar para frente, mapeando sem fim. Tudo é construção.
E também de avistar paredes brancas que são para ela como todas as coisas mais, tijolos com o que fazer de tudo um pouco. Apesar do som seco entre sapato e concreto, se esforça para ignorar a indiscreta violência da cidade e encontrar o cantar distante, uníssono dos pássaros. Antes de dormir, se prepara como em ritual para o sonho, onde as pálpebras pesam e o voo é possível. Nestas horas, gostaria de, com capricho, perfumar suas asas. Folhetim chanchada. Começa o filme chorando, quebrando copos, escreve cartas, queima o arroz, molha o tapete, está só em casa. Abandono. Ilusão. A bela fotografia não salva o melodrama. O roteiro desfere golpes previsíveis. A cena da cartomante não convence. O orçamento é baixo, quase nulo. A ternura no olhar da protagonista. Tango na trilha sonora. As cortinas estão formidáveis. O plano fechado da xícara azul funciona bem. O galã não tem carisma, está ridículo no terno. A química não acontece. O beijo parece falso. Teria sido melhor o outro baixinho, pouco cotado. Honesto, dentes tortos, mas fez teatro. Para justificar os gastos, um nu frontal da atriz, minutos finais da película. Dia de carnaval, ela com maquiagem de palhaça, aos prantos, portando apenas o vexatório simplório vermelho, estandarte dos românticos, pelas ruas da fortaleza antiga, em ruínas. Créditos. Há algo em mim que jamais é dado e busco doida varrida e engorda aos olhos dos outros e apequena-se na solidão. Bibelô trancafiado a muitas chaves e longos corredores de minúcias que tão logo acredito decifrar. E sorrio ao alcançar uma maçã e faço vezes de boa menina. Mas o bicho corrói-me as entranhas e jamais vejo a cor da verdade, que de tão íntima desaparece e espreita, espia decorrentes derrotas e as incontáveis armadilhas que costuro para que eu mesma caia e siga tonta e esperançosa rumo ao jamais. Je crois jamais. Mulher em trajes turvos. Adivinhatória. Antecipar o final, não. Antecipar o meio. E temer o final. O eterno déjà vu de fios no peito, muito bem amarradinhos, puxados violentamente pelas mãos invisíveis de Sófocles. Sal na ferida, that's life. Silêncio. Mais certeiro que os oráculos, completamente alinhado à maldição da intuição feminina. Arregala os olhos e vê. Cobra dado, escapa a onda. Fecha olhos, tapa nariz, espera passar. Finca os pés no chão, agarra a areia que se dissolve com precisão elementar. Caça um furo no muro, cava a passagem, sai a galope modernete, pré-histórica. Produz fogo de forma rudimentar.
como cobra dado, finge a própria morte com requintes de crueldade e efeitos especiais. Sozinha, como uma aranha que tece meticulosamente, fio a fio, uma teia com precisão e beleza, para então repousar e admirar a vida do alto, desinteressada de caças, longe de qualquer perigo, a salvo de qualquer amor. Coração. Caprichoso embrulho de fitas douradas e flores ornamentais desfeito. Rasgado, despedaçado, pisado, cuspido. Jogado às feras pela sacola de plástico verde do supermercado. Qualquer lâmina, todo corte. No fundo de uma gaveta coberta de belas rendas, fitas, laços, Maísa guarda uma faca. Pequeno souvenir de Maísa que sôfrega encara a lâmina espelhada, refletindo sua pupila imóvel. Maísa pensa em corte. Maísa pensa em belos peixes. Maísa pensa em Jorge. Maísa pensa em rasgar o céu. O que há depois? O rasgo da terra ferida aberta, de onde caem pessoinhas agonizantes e, junto das pessoinhas, as coisas todas, toalhas, recortes de revistas, chapéus, porta-moedas. Sonhar contigo por toda a vida, sonhar contigo. As moedas a cair no vazio, o tilintar ensurdecedor de todas as moedas do mundo. Maísa sorri, apanha a pequena pedra onde, à noite, afia a faca e a prepara muda para o grande dia. Tudo nela é espera. Espelho. Mora em mim uma mulher de outros tempos, antiga, que se pinta no espelho, sorri e planeja revoluções, enquanto traga em uma longa piteira e discute a genealogia das cobras. Diante de uma imagem de ser inerte que já ouvira todas as súplicas do mundo, essa mulher, vestida de bordô, deseja o fim dos tratados que findam os tempos. E aos domingos, transmutada, pede perdão entre rendas brancas. Perdão. Pequei. Em nome do amor e da carne, ridículos calores e vaidades que seu corpo produz e dor. Dar ao corpo uma possibilidade, disse alguém em um tempo futuro. A mulher agora se perde, anacrônica, diante de um toca-discos, escuta um bolero rasgado, megalomaníaco, em meio às chamas que reduzem a mobília a pó. Eclipse. Enquanto aguardo o avermelhar da lua, o desejo é projétil de uma roleta russa ometido e pronto a ser disparado. E atingir em cheio o coração ou a nuca arrepiada de uma mulher dada a jogos de azar.
Temperatura quente, profundidade translúcida. No céu, queima vagarosa a delicada renda prateada. Aqui também se queimam ventre, dorso, punhos, pés, além do habitual calorzinho na linha do seio, onde habita o coração que sangra antevendo o caminho da bala. Nessa noite alguém morrerá. Façam suas apostas. Eclipsada a lua, seguirá em elegantes trajes pretos o cortejo da já findada razão ou emoção. La Justiça. Um postal de brancas bordas tracejadas, enfeitadas de lilás, cujo centro, quadrado, emoldura a visão de alguém paralisada pelo tempo. Eterna. Esse alguém vislumbrando um futuro à frente, imponentes castelos sob um céu febril, revelados na linha do papel. Um córrego de águas douradas, brilhantes, onde, lentamente, uma pantera mata sua sede. Na pontiaguda torre, onde pássaros acasalam em um majestoso vitral, revela-se parcialmente a figura de uma rainha. Sentada em seu trono, empunha uma espada brilhante, adorno para suas vestes. No colo, uma pequena balança transparente com 2 receptáculos. À esquerda, um coração ainda pulsa vermelho, sangrando. À direita, borboletas azuis pousadas, o rosto coberto pelos pássaros. Acima da rainha, o universo. Abaixo dela, apenas construções e tudo em volta. Quando na espelhada porta de entrada contemplo-me, o meu rosto está coberto pelos pássaros. Abro os olhos. Sinto a maciez da delicada fita, laço que enfeita o cartão postal, endereçado a mim. Born Free, ou Iconoclasta ao contrário. Numa isolada ilha do Trópico Central, a árvore proibida exibe seus frutos de cor púrpura. Os frutos beijados por pássaros derramam um mel espesso e licoroso, gota por gota, que fecunda a terra ouriçada, onde tocam as trombetas à noite por uma portilha. Espia a Deus entre os longos cabelos, a quietude extravagante do lugar, e sonha solitária com um dia derradeiro em que algum ser, convencido de sua mortalidade em transe cinematográfico, sugará o mel em devoção e absorverá a vergonha do mundo. No me hables de amor. Presente de grego às exaustas troianas. Não julgue um livro pela capa. As aparências enganam. A primeira impressão é a que fica. Assumo o risco enquanto você em mim cintila. E, no entanto, no depois, você é exatamente aquilo cujas amigas alertaram. Nessa mania de ver dourado em tudo. Aquele ipê florido de rosa. Pessoa, cujos contornos de sujeito se dissolvem para, em distância, desenhar um mapa. Lugar onde seria doce voltar.
Tom e Jerry. Então lembrei que às vezes gostaria que você fosse pro inferno e queimasse nu em pelo, rodando lentamente em um caldeirão. Desenho animado, gato e rato, o diabo e seu chapéu de mestre Cuca, mandando um rock progressivo, 8 dedos na guitarra, debochando de ti. Risadas de sitcom e voilá! Machinho cozido virando sopa. Que deliciosa mistura! Tua carne grande e dura em meu prato de jantar. Sei que iria aprovar, repetir e lambuzar. Mas você não decantou. E no banquete de hoje teremos, sabe-se lá, um salafrário sem coração e estelionatário. Enganou doces senhoras via webchat, fingindo ser um lindo príncipe das Arábias, doido pra se casar. Seu crime é ser louco, muito insano e bem gostoso, ai, ai. A previsível misericórdia dos cristãos. Você tá mais que salvo. Talvez mereça até perdão. Outra romântica. Nessas horas eu gostaria de ser uma camponesa de faces coradas que tem por amigo um pombo, que também faz vezes de correio, e escrever uma cartinha sem assinatura, mas perfumada, guiada pelo meu amigo pombo ao endereço certinho. Pombo inteligente e fofoqueiro, ficaria a observar tua reação. E você saberia quem é, e o pombo voltaria para me contar tudinho. E eu poderia então dormir tranquila ou pegar o próximo trem rumo à cidade das vergonhas colossais. Destino de todos os românticos. É quase meia-noite e as luzes bailam andarilhas. Ponteiros movem-se ensurdecedores em minha cabeça. Ouço, presinto. É chegada a hora de voltar atrás. Não à toa estou pronta e brilho em paetês na discoteca, colorida, espelhada, num agosto de 1978. Você é o ponto que foge aos olhos. Obstinada, busca Tell Me Once Again. A mais tocada. Eu poderia dançar e dançar, presa em seu colar de prata, eterno camafeu de uma lembrança falsa. É tudo fábula do desejo que se inventa. Entre fivelas, anéis e lençóis dourados, eu e você, clandestinos, viajantes no tempo. Desejo é contradança. Rios de lava fatal escorrem do vulcão Silvia. O simples ato de dizer teu nome. Entre você e eu. Uma figurinha jogada no lixo, um microfone. Tua grosseria. 5 letras minhas, 3 arranjos seus. Minha pele de gata em teto de zinco quente. Surpresa! Tenho 7 vidas, baby. O direito do mais forte é a ignorância. Essas moças, pobres moças, já sabem de tudo, Lupicínio. Infelizmente. Banheiros românticos. Aprecio os banhos a dois. A constatação de ser o outro
Não fera, deus, réptil, cavalo marinho, alienígena, mas gente, com genitais e vergonha, ou desavergonhada doçura, que olha no olho, escorrega o sabonete, coça a perna e ri, enquanto a chuva borra a cidade. Ando por aí. Desejo te encontrar no delírio da cidade à noite. Placas, pernas, manchetes, em meio aos carros, o seu e o instante a deslizar. Sinal fechou, parei tonta, me flagrei dando bandeira, arrumando a postura e os cabelos na esperança de que teus olhos me fotografem através do volante. Sem lembrar modelo ou placa, o que torna patético o invento de decifrar datas, caminhos. Quem sabe você se atrase e eu displicentemente não veja que entrei na rua errada ou em um bar, por descuido. Erro fatal das telas que alinham vidas e tempos na mesma fila de um banco. O olhar acidental ou gritar na tua porta, jamais. Aguardo a astrologia, a numerologia e a meteorologia. O acaso é para os fortes. Eu gosto é de deglutir a ilusão platônica da espera, saborear intuitiva o não acontecido, eterna porta aberta. Estou parada na entrada. Você não escapará da imagem de minha silhueta disfarçando surpresa. Garoto, me permito ser mística. Quando menina, amei em segredo. E o segredo me alimentava as entranhas. E os dedos de escrever poeminhas como esse e ver beleza em plumas e corais. Jamais me declarei. Hoje, tua imagem andarilha em meus pensamentos. É insônia e teimosia, obsessão por tintas pretas. Ai de mim que sou romântica, indecisa, imperfeita. Gostei de ter sido gigante. Aí é que tá o segredo. Te procuro e não sei o porquê. Aqueles olhos inquietos que desde antes e sempre já percorriam multidões e te comeram na calada. Plano detalhe de um curta-metragem. Enredo para um longa. Desfecho ou franquia? Niágara. Ceci amava Guilherme, que amava lustrar o brilho de seu relógio e admirava Gilberto, que ainda amava Clarice, apesar de noivar Soraya, que amava em segredo Silene, que amava Soraya, e Ricardo, que não ama coisa alguma. E partirá amanhã para a América do Norte, lá observará mudo e incrédulo a força descomunal das águas a cair nas cataratas do Niágara. Amar custa caro. No calor de Fortaleza, um mergulho no mar. Numa esquina de Buenos Aires, um tango não dançado. Para a dor, Drummond. Para o riso, Ana Cristina César. Para a revolta, Roberto Piva. Para a fé, Kabir. Para a saudade, o sono. Pequena morte que nos salva de arrancar fora as tripas. De escrever mais um poema. Não aprendi a dizer adeus. Por isso me demoro em cada letra, motivo de espanto para a humanidade. Nunca antes um som tão lento, inaudível. Em algum lugar,
Das 4 dimensões que você disse existir no universo, há uma partícula de luz. E dentro dela, uma mulher sorri e ama um homem. E juntos eles compõem uma canção, letra, arranjo e gargalhadas, na cumplicidade de um cômodo a dois, para uma plateia de paredes discretas. Um dia, fomos cúmplices. Em algum lugar das 4 dimensões que você insistia dizer existir no universo, vaga uma partícula de luz. E nela, para sempre, seremos nós. Einstein descobriu, você dizia, 2 corpos jamais se tocam. Toda matéria é ilusão de ótica. Ele estava certo. Eu nunca compreendi física quântica. Você não compreenderá esse poema. Caríssimo amigo, venho por meio deste dizer-te que entendo o embaraço. Pesa deitar-se com uma poeta, para além do frágil corpo. Há palavras, vírgulas, imagens, tragédias, exclamações, memórias, reticências, frases de efeito e versos por fazer. No me hables de amor. Ainda que eu escreva, você não saberá que enquanto dormia eu costumava dançar sob o céu de estrelas e fios de energia elétrica do terraço que seria nosso. Minha dança em silêncio frente às janelas da cidade. Um tango mudo, tresloucado, de um corpo insone sonhando em vigília. Fantasiava teu olhar a observar meu segredo sem nada dizer. Corpos em baile suado, eterno. Você não saberá. Meus pés já não pisam concreto do teto dos teus sonhos. A lua, imenso refletor, não mais revela paixão de quem dança como em rito para abençoar teu sono. Você não saberá. Ne me parle pas d'amour. Cavalo. Teu corpo colore infinitas manhãs. Macio, pelo, patas fortes. Cavalgo segura por um doce caminho doce, porque de doce é feito o sorriso. E entre os dentes, o espaço perfeito. E na crina lustrosa as estrelas, e nos olhos a loucura molhada. Um amor que se dá em longas montarias. É cheiro de mato, é lama barrenta, perder-se na loucura dos animais e gemer durante o caminho, e miar e latir. Já não somos mais nada. Humanos, caprinos, felinos. Amar a doçura de um corpo rebelde, rendido. Suor e açúcar. Assim te amar. Sujar e limpar. Fui o amor da vida de todos os homens que amei. Motivo pelo qual cobraram caro. Distraída, entrei no vermelho. Assinei o crediário, incontáveis parcelas de sossego, inflação nas alturas, encargos e mais encargos de cuidado, juros que Deus me livre, trabalho que não acaba, burnout vindo aí. Fujam para as colinas ou algum paraíso fiscal. Já no cheque especial, resolvi deixar pra lá, sair quebrando contrato, devendo, sei lá se pago. Uma multa escandalosa e as tais mudanças sem nexo, chantagens, blá blá blá.
Dei de ombros ao Serasa, saí fugida para casa, aguardo a dívida caducar. Mandei sair o homem, voltei ao mapa da fome. Adoro meu sobrenome. Não faz mal sujar e limpar. Galinha voa enfeitada em céu lilás, contrariando pragas e previsões da tua medíocre falta de poesia. Eu voarei. Mondubim, que saltam do bairro. Calçadas desniveladas, curiosidade, campinho, Carlinha, Camafeu, Coquinho, Casa da Ana, Bila, Biblade, Bexiga, Beco, Baleia, Bodega do Véi, Bosta de Gato, Murinho, Banquinho, Monte Rei, Mariana, Mato, Mondubim, Mundo. Minha amiga, a tantas distâncias, observa um quadro azul a 1,5 metro de mim. A Espanha está a 6.062 quilômetros do Mondubim. Isso o GPS me contou. Incontáveis passos me separam de você. E precisamente 16 deles até o doce que está na geladeira. 2 ônibus me separam do mar. Há algumas cidades entre minha avó e eu. Milímetros entre unhas e dedos. Léguas e léguas. O inquantificável entre quem sou e a paz que almejo. Ao meu lado, um livro. Na página 271, uma frase me alcança. Dramatize suas ideias. Penso que todas as minhas ideias são dramáticas. Essa mesmo, de trocar palavras com você e dizer coisas sem nexo. Sentimental eu sou demais. De batonzinho, uma tola. A 184.049 quilômetros está o homem que amo mais na distância. Essa lacuna que nos lembra o sublime e imemorável, impossível na presença. Puro drama da lembrança. Pequena. Numa cama simples, num quartinho cor-de-rosa, numa casa sem forro, numa ruela sem asfalto, num país sem prestígio, na América sem glamour, no meio do olho do trópico. Guardo para amanhã meus porquês. Durmo tranquila, no alívio das esquecidas. Era minúscula. E costumava sonhar que voava 5, 6 passos apressados, pegar impulso e subir. Alguns segundos, suspensa no ar. Lembrança feita de azul. Cair leve no chão como as folhas vadias e acordar acreditando. Nada mais substancial que a fé. Eu, criatura pequena, voadora, nada mais doce que a ingênua convicção dos primeiros anos. Depois, num triste dia de transição, da meninice à maturidade, constatar, correr, chegar a lugar nenhum. Mas é de sonho o conteúdo dessas perninhas curtas e grossas. A teimosa esperança ainda nos distancia do chão. Dia de semana. Era tarde, fim de tarde, começo de noite. Espera,
Quem sabe a primeira delas ou outras tantas vieram antes e procuram ainda hoje o caminho da memória. Esperava pelo bolo, pela chegada do bolo e uma constatação. Po, personagem preferido dos Teletubbies, estava mal desenhada em seu topo branco de glacê, para a decepção da mãe e da irmã, risadas de todos que olhavam. Minha total satisfação, fosse eu não fosse, a representação perfeita estava ali materializada. E o sofá preto de couro coberto de rasgos revelava a espuma amarelada de dentro, onde Ralph, o vira-lata de estimação, costumava brincar e afiar suas unhas. Eliana e a dança do Chihuahua reinava absoluta em um aparelho gradiente preto dos que juntavam as novas e velhas tecnologias da época. Havia uma vitrola acoplada, embora não tivéssemos discos. Pela salinha de chão de cimento, as crianças amontoadas e dançantes, os chapeuzinhos em formato de cone e meu rostinho bochechudo se demorava no sorriso. Penso que era dia de semana, pois na paisagem não há meu pai. E ele só tem folga aos domingos. Eu fazia 3 anos, naquele 24 de fevereiro de 2000. Era sim dia de semana, uma quinta-feira. Acabo de consultar na internet. Pai, naquela noite, desejei segurar tua mão ao atravessar a rua e segui, vacilante. Desequilíbrio de minhas palavras, músculos e órgãos que anseiam quebrar distâncias. Mãe, ela olhava-se no espelho e, mirando-me também, decidiu. Vou deixar meu cabelo crescer até a cintura. Para que maior que isso? Ele me disse que meu cabelo lembra muito de Joana. E antes de ir, ela andava com os cabelos longos até a cintura. Olhava-se no espelho e se viu. Joana. Andei contando estrelas e examinando insistentemente os dedos em busca das verrugas que minha avó Joana disse certa vez nascerem bem na ponta, perto da unha, ao apontar estrelas no céu. De dia, espero pelas estrelas, à noite, pelas verrugas, essas que são provas cabais, físicas, da misteriosa conexão entre a natureza e a existência. Joana jamais me disse isso, sequer a conheci. Mas, de certo, esse conselho ela deu a alguém em algum tempo. Quando ela, em si mesmada, cortou fora as bolhas enrijecidas e livrou seus dedos, cansada de esperar. Todos os mundos existem, nenhum morreu. Lá, onde levavam em veraneio a família e cujos ares tinham a mesma maciez daquela frutinha oleaginosa que costumavam chamar no norte mudubim. Dizem que a temperatura acomodava a alma e os bons ventos livravam os pulmões da Mycobacterium tuberculosis, os que lá chegavam. Bernadette cruzava os braços, Zilda sentou-se no capô, Nelise encostou na ponta de um automóvel Hudson ao lado da igreja matriz para uma foto de família em 1941. Meu pai sorria. Minha mãe segurou pela mão minha irmã, pelo útero, a mim, adentrando a viela de um bairro em expansão para uma vida em família em 1996. A alguns metros de distância. Pois estas casas possuem
Em suas fachadas, 2 camafeus brancos com o número 1922. 2 joias de família da paisagem. Naquele 1922, exatos 100 anos, tijolos e tijolos erguidos. De quando datam suas cores? Talvez já rosinha e salmão, preservando por este difícil século a proposta inicial, mantendo-se firmes em estrutura e ideia. Lindas casinhas dispostas nesse bairro que agora é outro, mas também o mesmo daquele início de tempo. Imagino então as duas unidas em meio ao verde inumerável de uma fortaleza campestre, neste bairro ainda melancólico, rural. Janelas. Fixação por assistir à vida acontecer sem registros. Non, je ne regrette rien. Paisagem, vermelho, miragem. Paisagem, Vermelho, vermelho, paisagem, miragem, miragem. Miragem, Vermelho, paisagem, vermelho. Este livro foi impresso pela gráfica JMV em abril de 2025, quando Fortaleza completa 109 anos. Carla Correia, Fortaleza, 1997, é atriz, poeta, dramaturga e professora de arte. Graduada em teatro pela Universidade Federal do Ceará. Tem as artes dramáticas como principal espaço de invenção e devir. Mulher em Trajes Turvos é seu primeiro livro de poesia solo.